boa noite. Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Glaucia Sarlo, aqui da Scrap Store. A Scrap Store é uma loja online especializada em scrapbooking. E a gente envia para todo o Brasil através da nossa loja virtual, que é www.scrapstore.com.br. Tá aqui na tela para você printar, anotar, entrar e comprar. Gente, nossas lives acontecem todas as quartas-feiras, às 20 horas, no Facebook, no YouTube e no Instagram. Então vocês podem ficar à vontade para assistir de qualquer plataforma, certo? Hoje nós faremos um albinho, que é este albinho aqui, ó. É um albinho de aniversário. É, na verdade, o Gustavo, no finalzinho da live da semana passada, o Gustavo falou: Ah, Solange Canaveras pediu uma página de aniversário. Nós teremos uma página de aniversário, nosso projeto Eternizando. É, em novembro será a página de aniversário. Então, mas como ela tinha pedido, eu falei: Eu nunca fiz um albinho de aniversário. E é super prático, né, gente? Porque. É, geralmente é uma data ali comemorativa, você faz ali uma festinha, então o albinho acho que cabe super bem também, assim como a página, né, que nós vamos ter em novembro, mas o albinho acho que é super legal para guardar esse momento. Então, fiz um albinho de aniversário, tá? Graças à sugestão da Solange. Eu vou falar hoje muito rapidamente com vocês, porque sempre as aulas de mini álbum é mais corridinha, embora é uma estrutura super simples. Eu achei bem simples, já deixei bem adiantado, mas é mini álbum, né? Como assim, eu tô começando a adotar essa prática, a gente faz a parte estrutural e a capa, tá? Internamente, depois eu mostro a ideia de foto, às vezes tem alguma dica que eu acabo passando, mas por uma aula de 40 minutos, é muito corrido, tá? Mas aí é isso aí, certo? Ah, deixa eu só falar, dar um recadinho. Chegou bastante coisa na segunda-feira. Eu acabei até falando que fizemos uma live surpresa na segunda-feira, muito rapidinho, mostrando algumas coisas. Eram alguns produtos da Toque Cri, que fazia bastante tempo que estava fora do ar. E nós recebemos na segunda. Então a gente acabou fazendo porque eu fiquei bem feliz mesmo, porque já era coisa faquinha, tinha escovinha de limpar a faquinha, sabe? Então assim, chegou bastante coisinha e eu achei legal, a gente acabou fazendo. É, que mais, Gustavo? Só isso. Hoje não tem muito recado, não. Deixa eu só ver quem está aqui. Dona Neuzeli Siqueira, minha amiga querida, muito boa noite. Thelma Silva, Fabiano Cier, muito boa noite. Márcio Emura, Rúbia. A Fabi mandou oi pro Gustavo também, pras meninas. Boa noite. A Rúbia falou que quarta-feira é só alegria. Que bom. Clarice Schneider. Ah, acho tão chique, gente, esse nome Schneider. Espero que eu esteja falando certo. Ela é de Porto Alegre. Maria Cecília. Ah, gente, tô de cabelo preso. A Neuzeli tá linda de cabelo preso. Eu não gosto de usar cabelo preso, porque eu acho que minha cara fica parecendo uma bolacha, né? Aquelas luas cheias, né? Gente, mas está um calor insuportável aqui em São Caetano do Sul. Não sei na sua cidade, mas aqui está muito quente mesmo. Sabe aqueles quentes que ainda tem uma disposição? Eu estou nesta indisposição devido ao calor que fez. Insuportável, não. Eu falei insuportável de propósito, Gustavo. De propósito. Gente, é que eu falo bastante coisa errada, mas é propositalmente, tá, gente? E o Gustavo fica bravo comigo. Mas é de mentirinha, tá? É de brincadeira. Quando fala sério, gente, aí a gente fala, né? Aí fala tudo bonitinho, tudo certinho. Mas aqui nós falamos errado mesmo, então tamo junto. Ai, o brinco da Neuzeli. Não é o da Neuzeli, mas logo logo eu venho com o seu, que o dela é coloridão. Carolina Simões, muito boa noite para a Glaucia, para o Gustavo e para as meninas. A Rúbia, que fez comprinhas na semana passada, ah, que bom. Jane Conde, muito boa noite. Eu vou pular essa parte da Neuzeli, porque todo mundo já viu, né? Por que que em novembro vai ser o de aniversário? Não, não. Por que que você fez o albinho de aniversário? É Não, a passo a Neuzeli passo. falou assim: por que que vai ser a página em novembro? Ela falou por que que vai ser a página em novembro. É bem isso mesmo, porque todo ano vai ser em novembro. Carla Bering, muito boa noite. Silmara Rodrigues. Vamos ver, a Fabi. A Neuzeli, eu ia falar pra ela não falar. Eu ia mandar mensagem e eu esqueci.
Vivi, Mariano, Márcia Pose, todos muito bem-vindos. Simone Tadima, lá de Santo André, nossa vizinha. A Rubia falando que segunda teve live, babou horrores. É, meninas. Ariane Navas, muito boa noite. Patrícia Góes, Rosa Maria, Clarice. Ah, falei certo, Schneider. Acho muito bonito esses nomes. Gente, é que engraçado, né? Vamos usar seu sobrenome por aí, viu? Na verdade, a gente tá brincando de. Eu não sabia, gente. Tem stop. É virtual, né? E Online. é online. Tem stop online. A gente brinca com os O que é nossos filhos. stop A online? gente, tá, o povo aqui sabe o que é stop, aquela Ah, daí é brincadeira pente. que faz a letra e você tem que falar algumas coisas, né? A gente, mas eu dou muita risada. Eu brinco com os meus filhos, né? E lá com outras pessoas que a gente não conhece, né? Que você entra lá numa sala e fica brincando. E aí tem às vezes o nome de ator, né? Aí eu coloco os nomes assim, muito estranho, né? E Schneider eu achei bonito, porque aí ninguém vai desconfiar que é mentira. A gente dá uma burladinha no jogo, né? A gente inventa os nomes, tipo ator, personalidade, ninguém sabe, né? O certo. Ah, tu fala, tá certo. É muito engraçado, gente. Se tiver a oportunidade, a minha filha falou esses dias, ontem, né? Ela falou assim: ah, eu acho que não tem nenhum adulto brincando. Não, foi o Gabriel, foi meu filho que falou. Ele falou assim: eu acho que os adultos não brincam disso. Eu falei: lógico que brinca. Sidneia Sofia. A Sofia que é a. Esqueci o nome. Quem que é? Eu vou lembrar. Que ela veio pelo Face da filha, mas eu sei quem que é você. A Célia. Demorei, mas lembrei. Érica, muito boa noite. Solange Canavieiras. Aula de hoje é para Solange Canavieiras, que pediu a página, né? Graciele Vasconcelos, muito boa noite. A Vivi gostou do batom vermelho. Este aqui é presente da Neuzeli. Lu Moura, muito boa noite. Isso aí, meninas. Ó, eu vou. Eliane Facri, muito boa noite. Gente, eu vou agora. Thelma Serafini. A Lu Moura falou que eu tô gatona. Muito obrigada. Gente, eu vou parar de falar, senão eu vou ficar muito tempo aqui falando, tá? Vou passar a bola aqui para o seu Gustavo. E. Deixa eu só tirar meu celular que tava acabando a bateria. E vamos dar início ao nosso mini álbum, certo? Eu usei a coleção Celebre da It Love. Que também é uma marca nacional. É um lançamento, não tão lançamento aí, deve fazer uns 2 ou 3 meses. Eu ainda não tinha mexido com essa coleção, mas é super bonitinha, tá? Então nós vamos precisar de dois rolos. Ó, quer mostrar por dentro, Gu, aqui, para elas verem? Então, ó, a capa, né? Que é o que a gente vai Nossa, montar. mas não dá pra ver, tá muito branco. Tá muito branco. Muito branco. É, isso aí é justiceu, né, Gustavo? Você deixou muito branco. É, não tá dando pra enxergar, não, rapaz. Não. Então, assim, adiantando, enquanto o Gustavo ajusta aqui, nós vamos precisar de dois rollers de 15 por 15, certo? Pronto, agora foi. Então, pronto, agora foi, ó. Então, tem um relevinho, não muita coisa, não é muito emperequetado, mas eu achei que ficou ok o resultado final, tá? Esse espaço em branco aqui, gente, é pra pôr a foto, tá? Eu acabei não carimbando, mas é pra pôr a fotinho, ó. Aí aqui, ó, a gente abre aqui. Fica também todo decoradinho. Aqui eu coloquei uma tagzinha. Aqui eu usei uma. Eu rasguei aqui, tá? E aí eu usei. É uma coleção, gente, que tem muita coisa para recortar. Eu acho que são 3 folhas de recorte. Então dá para brincar bastante. Ó, aqui também para colocar uma tagzinha. Aqui para colocar uma fotinho, ó. Tá vendo, ó? Então eu coloquei essas janelas. Então, assim, cabe bastante fotinho, tá? E assim, depois que você colocar as fotos, você consegue decorar bastante com os elementinhos lá para recorte, Não tá? sei, não sei se eu entendi bem. Eita, correu aqui a Clarice Schneider. Acho que é aniversário dela hoje. Não acredito. Se for muitos parabéns, muitas, muitas, muito, tudo assim, tudo de melhor, tá? Tudo muita saúde. Que eu acho que assim, se a gente tiver saúde, né? O resto a gente corre atrás, como diz, né? Mas assim. Muita saúde, viu? Tudo de muito bom. Super parabéns. Gente, ó, aqui também, ó, eu fiz um tipo uns bolsinhos, mas mais para encaixar a foto, para ficar bonitinho. Essa estrela aqui, ó, é parte do que eu tirei daqui da frente, tá?
Só para vocês entenderem, ó, é esse aplique aqui. Eu gosto bastante de fazer isso. Às vezes eu não vou usar ele completo, eu tento tirar para aproveitar em outro lugar, tá? Ó, aqui também, ó, abre aqui, tem o bolsinho aqui, ó. E essas partezinhas aqui, dessas laterais cortadas assim, muita coisa foi que eu fui aproveitando de restinhos, ó, de papel, tá? Então, assim, ó, aqui coloca foto também, dá pra dar mais uma decorada, que aí internamente é bem pessoal, mas fica aqui, ó. Esse papel aqui, ó, acabei misturando coleções, esse aqui papel é da Dani Pérez, da coleção, uma coleção do Dia dos Namorados. É, eu acho bem bonito esse papel, já tinha usado na folha do Dia dos Namorados, da página do Dia dos Namorados, e eu acho bem bonita mesmo, tá? Ó, então aqui, ó, eu gosto bastante desse efeito assim, sabe? De colocar meio fora, meio dentro. Aí você coloca uma parte em cima da foto, tenta colocar um elemento pra ficar assim, sabe? Eu acho que fica bem bonitinho, ó. E ela tem, nessa coleção tem várias frases. Celebre mais um ano de vida, celebre a natureza, celebre as memórias. Então é bem legal, tá? Esse bolo aqui, gente, ele é preto e branco, tá? E eu acabei pintando com essa tinta guache, que ela é metalizada, tá? Essa minha tinta guache, ela é bem antiga, ela é da Prima Marketing, mas a gente trouxe uma da... Eu vou mostrar pra vocês, na hora que eu começar a usar essa, eu vou mostrar pra vocês uma que a gente tem aqui na loja, que ela é até mais completa do que a minha. Que eu juro pra vocês que eu fiquei assim, nossa, a minha não tem todas essas cores, né? Mas, né, a gente vai... Vou me virar com o que eu tenho, certo? Então, vamos lá dar início. Então, ó, tá vendo o título aqui, que eu gosto sempre de colocar títulos nos mini-álbuns. Eu acabei usando o título, essa tag. Ela serviu de tag e de título já, tá? Então, bora lá fazer, né? Ó, eu já deixei uma partezinha aqui encadernada, ó. Então, são dois rollers de 15 por 15. Rapidinho, o pessoal do Insta não tá, não precisa nem avisar, mas o Nailson, ele tá no YouTube, ele tá perguntando o que que aconteceu com o Insta. Deu um problema aqui no Insta, mas a gente tá tentando voltar. Nailson, muito boa noite! Seja muito bem-vindo! Já volta, tá? No Insta, já volta. Então, meninas, ó, eu tô usando bastante, eu só tenho usado nos mini-álbuns as fitas dupla face. Essas fitas são da Delbras. E eu gosto bastante delas, tá? Então, eu faço assim. Eu acabei deixando um aqui pra vocês verem. Essa frestinha aqui, quando eu tô com vontade, eu tampo. E quando eu tô com preguiça, eu não tampo, tá? Aí, eu gosto de ter assim, ó. Tá vendo? Todas as espessuras de fita dupla face. Porque aí, cada um vai atender a minha necessidade, tá? Eu não vou colocar, mas se eu tivesse assim, na boa, eu colocaria mais essa aqui. Pra ficar tudo bem firminho, né? Mas eu não vou colocar isso agora, não, tá? Eu vou fazer assim mesmo, que não vai ter problema. Eu gosto sempre de passar a dobradeira assim, ó, porque aí adere mesmo ao papelão aqui, o roller. O roller, gente, roller, papelão cinza, é tudo a mesma coisa, tá? Esse daqui é de 1.4. Eu tenho usado esses mais fininhos pra álbuns menores. Eu acho que não há necessidade de ter um... Depende da estrutura, né? Mas pra algo assim, eu acho que é desnecessário eu ter um roller tão grosso, tá? Então, eu tô usando os mais fininhos e tô gostando bastante do resultado. Mas não tem problema algum você fazer com o de 2 milímetros. Acredito que o de 2.8, são os mais comuns aí, né? Ele vai ficar muito grosseiro. Totalmente desnecessário. Mas se é o que você tem em casa, né? Você pode fazer. Aqui, ó, esse papel branco, eu fiz com papel branco, você pode fazer com papel preto. Tô gostando, já faz uns tempos, alguns meses aí que eu venho usando sempre nos mini álbuns uma base lisa. E depois eu venho colorindo com folha decorada, tá? Então, eu usei o branco, fica o preto... É que o branco tava ali mais fácil na minha mão, mas acho que com o preto também ficaria bonito, que ia chamar a atenção, né, dos papéis. Desculpa, eu não escutei se você falou, a Márcia Paula tá perguntando se vai ter kit. Tem kit, gente, já tá lá no site, tá? É R$69,90, Gu? É isso, né? Ó, essa fita aqui, essa régua aqui é uma régua de encadernação, ela tem a medida certinha aqui de 1,5, tá? A gente pode... Tem outras também, tem a da Beth, tem a da Dani Pérez, que elas pegam aqui, ó. Mas eu... Tá lá na sala de aula e eu acabei não descendo. Eu preciso até descer elas qualquer hora. Tem gente que vem aqui e cola. Eu gosto de fazer assim, gente, ó.
Eu venho aqui risco, que não corre risco, sabe? De sair do lugar, de eu me estressar, que saiu do lugar. Então, eu gosto de fazer assim, ó. Eu risco aqui nessas duas pontas. Aí, venho aqui e As colo aqui. É, nas duas laterais. E colo aqui, ó. E tá tudo certo. Ó. Aí, eu venho, então, com uma fitinha, ó. Essa aqui eu vou usar de 1,2. Que aí também dá a medidinha certa. Ó, já acabou, eu vou pegar. É, eu vou tirar essa parte aqui, que outro dia eu fui usar assim. Ó, é novinha essa daqui, que a minha acabou. E eu já peguei outra. Que ela dá a medida aqui certinha, assim, sabe? Fica bem legal, ó. Coloco bem rentinho ali no roller. E passo aqui em toda a volta, ó. Primeiro eu passo e depois eu uso o fio de cabelo. O fio de cabelo, gente, é uma ferramenta que é para dar o acabamentozinho ali perfeito na hora que a gente for dobrar, tá? É, tanto a ferramenta de encadernação quanto o fio de cabelo, você consegue fazer sem. Se você não tiver as ferramentas, você consegue fazer sem. Você vai ficar ali meio mais ou menos assim. Aqui a medida de 1,5, você vai medir com a régua, né? Vai demorar talvez um pouquinho mais, mas você consegue. O fio de cabelo também você consegue. É só ser meio que mais ou menos fazendo aquela medida. É, mas como eu sempre digo aqui, as ferramentas elas vêm para te ajudar, né? Elas agilizam o processo e deixam o acabamento também mais bonito, né? Mais perfeitinho, né? Mas se você tá iniciando e quer começar a fazer, de repente não é isso que eu quero. Eu nunca vi scrapbooking, você comprando tudo? Não, né? Você pode. É, tá vendo a medidinha aqui? Eu acho que deve ter uns 3 milímetros, mais ou menos. Aí você pode, né, vir aqui assim e medir aqui e cortar, né? Só que com a ferramenta, você fica, né, com acabamento top, top. Certo? Tudo, gente, dá pra fazer sem ferramenta. É, usar moldes, dá pra fazer. Só que aí vai, né, você vai. Se precisa de agilidade, as ferramentas, elas te ajudam nisso, certo? Ó. Passa aqui a dobradeira, que nem a dobradeira, né? Precisa. Dá pra fazer de outra forma, mas a dobradeira Gente, é uma coisa que essa dobradeira aqui tem quantos anos, Gustavo? Uns 5 anos, né? Ou Já. mais. Pra mais. É, que foi quando a gente. Que essas dobradeiras. É que a minha já era mais antiga. Mas dobradeiras da sala de aula são de quando a gente inaugurou a nossa loja física, né? E é uma coisa, gente, que dura muito. Dura muito, muito, muito. Eu já vou tirar todos os ladinhos aqui pra agilizar. Então, aqui, ó, venho aqui, eu gosto de pegar a dobradeira aqui, ó. Eu vou grudar primeiro aqui na paredinha, né? Nessa paredinha aqui da lateralzinha. E depois eu venho fixando aqui, ó. A ideal é eu sempre fazer isso nos lados opostos, ó. Por quê? Porque aí, ó. Eu venho aqui, que aqui, ó, pra dar o acabamento perfeito, você vem aqui e dá uma viradinha, ó. Desse aqui também, ó. Tá aqui retinho, vem aqui, ó, e dá uma viradinha, ó. E aí você vem aqui, ó, faz a mesma coisa. Então, assim, dá pra fazer com cola, gente, também. Usei muitos anos cola, rolinho. Mas quando eu comecei a fazer live, era um pouquinho trabalhoso, sujava muito, né? Melecava. Porque, assim, você tem que tomar um pouquinho mais de cuidado ali. Na hora que você tá mexendo com cola, sujou a mão, você tem que tá com um paninho ali do lado, né? Aí o paninho que tá molhado, você tem que tomar cuidado pra não manchar os papéis, né? Então tem muitos cuidados. E na live eu precisava ganhar tempo, tá? Então eu ando fazendo já desde o início que eu iniciei fazendo as lives, tá? Então vou deixar aqui, ó, tá aqui reservadinho. O miolo, como que a gente fez? Como que eu fiz, ó? Você vai precisar. Eu até marquei aqui, ó, pra vocês depois. É, printarem, né? Marcar. Eu vou precisar de 6 papéis de 5,5 por 14,5. E eu vou vincar em 2,5 e 3. Então, eu vou vir aqui caminhar. Vou cortar o papel no tamanho. Venho aqui, ó. Pego aqui no 2,5. Vou pegar minha guilhotina que é de corte e vinco. Tá em falta, gente, mas tá para chegar nos próximos dias. Então, se você tem interesse, você deixa lá, entra no site e coloca lá duas lâminas. Vai aparecer a guilhotina. Tem um lugarzinho lá que você coloca o seu e-mail para assim que a gente receber, você será avisado que a gente recebeu, tá? Tá para chegar. Então, se você tem interesse, deixa seu e-mail lá.
Então, ó, eu vou deixar aqui no 2,5, né? Venho aqui com a de vinco, que é a de bolinha, e passo. Vou e volto. É, sempre testa antes num pedacinho de papel. Cada gramatura de papel você vai colocar mais pressão ou menos pressão aqui. Então, se é um papel mais grosso, você pode passar mais vezes. Quando é um papel mais fininho como esse, eu passo uma, não fazendo muita pressão, e volto, tá? Mas se eu fizer muita pressão, vai rasgar meu papel, tá? Aí, ó, fiz com 2,5. Eu escorrego aqui no 3 e faço o vinco de novo, tá? Aí, eu vou ficar com uma pecinha assim, ó, tá vendo? Ó, ela tá dobradinha aqui, ó, no meio, ó, tá vendo? Ó. E aí, eu vou colocar. Você pode colar com cola ou com dupla face. Eu coloquei dupla face aqui, ó. Como aqui tem 2,5, eu tenho a minha dupla face, que ela tem justamente 2,5 centímetros. Eu não tenho que ficar cortando nada. Só vou cortar aqui na, né? Pra tirar o tamanho. Mas aqui nessa lateralzinha fica certinho. Por isso a importância, assim, né? Não importância. Por isso que é legal de ter várias espessuras, tá? Tá. Então, depois que eu cortei meus 6 papeizinhos de 5,5 por 14,5, eu vou precisar de mais 6. Deixa eu ver aqui, cadê? Que eu fiz um rascunho também, ó. Eu vou precisar, ó, 5 papéis de 26 por 14,5. E aí, aqui, ó, eu vou vincar no 14,5, que é pra fazer aquela partezinha que dobra aqui, ó, tá vendo? Deu pra pegar aí, ó, 5 papéis de 26 por 14, 5 papéis de 26 por 14,5 e eu vinco em 14,5, certo? Bom, você pode parar um pouquinho aí para responder uma pergunta Sim. aqui? Então, o pessoal está perguntando e relatando alguns problemas. Fita dupla face, fita banana. Mancha projeto, depois de um tempo solta. O que a Gente, senhora tem a dizer? então, o que que acontece? Eu falei na live passada, mostrei inclusive um mini álbum que eu tinha uma fita banana da Toque Cream. Ela descola e ela pode manchar o projeto sim, depois de um tempo. É, já tive vários projetos que elas descolaram, tanto com a fita dupla face como a fita banana. Então, assim, a fita dupla face e a fita banana da Toque eu recomendo para peças de festa, onde você vai descartar a embalagem, tá? São fitas. É, a fita banana da Toque Cream, ela tem uma altura ótima para isso. Ela tem altura, eu acho a altura dela fantástica. Mas não uso mais em projetos de scrapbooking, onde eu quero preservar as minhas memórias. E a mesma coisa com a fita dupla face. É, eu falo, sempre costumo falar, se é uma coisa que você vai fazer, então assim, é, pra fora, a fita banana da Delbras, eu ainda. É, eu sempre usei, assim, eu sempre usei cola nas minhas fitas bananas, né? Só que o que aconteceu? Que nem eu mostrei do Albinho da outra vez, agora eu já arrumei ele. O que que eu fazia? Eu pego a fita banana aqui, ó. O que que eu fazia, né? Eu fazia aqui, ó. Cortava a fita banana, aí vinha num pedacinho de papel, vou pegar aqui, ó. E colava aqui, ó. Eu não passava cola aqui e depois colava aqui. Eu confiava na cola de baixo e passava a cola aqui em cima. Hoje, se eu for usar a fita banana da Toca, eu vou passar dos dois lados pra festa, tá? Porque Cola. realmente é cola. Porque ela, com o tempo, ela realmente vai descolar. E o de amarelar depende do papel, tá? Teve papel meu que amarelou e teve papel meu que não amarelou, tá? Então vai do papel mesmo. Se um papel claro, ele vai amarelar. Mais escuro, não. Com as fitas dupla face, a da Toque também descolou, tá? Tenho vários trabalhos que eles estão descolados. E da Delbras, Isso, quanto tempo depois do uso? uns 2 anos depois de uso, tá? Então, assim, de 2 a 3 anos, tá? Que depois que azul. E também vai de condição, né, gente? Uma cidade que é mais quente, talvez vai deteriorar mais rápido, eu acredito, por causa da cola. Então, assim, a dupla face, eu tenho usado só a da Delbras. Já faz já bastante tempo. Eu já tinha depoimentos de pessoas que usavam a Delbras e que gostava bastante. E aí eu comecei a usar também e eu tô gostando muito. Os meus mini álbuns não estão descolando, tá? Nas lives aqui, eu não tenho tempo de ficar passando cola. Mas o que que acontece? Seria legal, que é uma dica que eu vou dar também aqui. A partir da dupla face, a partir do que você cola, cola e você não movimenta mais. Então, assim, dependendo do que eu tô fazendo, eu passo cola na dupla face também.
que é o que eu vou mostrar aqui para ela poder dar uma deslizadinha. Então, assim, da Delbras, gente, eu não tô tendo problema, tá? Então, eu tô fazendo e eu não tenho nada descolado ainda. Talvez daqui 5 anos. Então, assim, se é uma coisa assim que você quer ter certeza, então usa cola. Eu tô testando, ainda não deu nenhum problema. Eu tô confiando muito, tá? Até porque a Delbras, ela só faz isso, eu acho, né? Ela faz cola e fita adesiva. Não pode ficar descolando, né? Então, eu confio muito nela, tá? Então, espero que não descole. Mas, né? Daqui uns 3 anos eu posso dar meu veredito. Então, meninas, o que que eu ia falar? Então, cortei lá agora meus 5 papéis de 26 por 14,5. Então, tá aqui, né? Aí eu vou ter que ir colando nas minhas lombadinhas aqui, né? Então, o que que eu vou fazer primeiro? Primeiro, eu vou colocar uma, ó. Essa daqui eu não vou colar agora, mas só vou posicionar para vocês entenderem, ó. Aqui tá com dupla face, eu vou colar ela aqui, ó. E essa daqui vai vir aqui. E aí eu vou ter que pegar este papel aqui, ó. Aí depois eu posso acertar para onde eu quero essas janelinhas aqui, né? Essas abinhas, tá? Vou colocar ela para baixo aqui. E aí, ó, eu vou colar ele aqui, ó. Certo? Então já vou colar aqui, ó. Então, ó, vamos lá tirar aqui. E colo aqui. Ah, então, o que que eu ia falar, né? De movimentar, né? A minha colinha aqui, ó. Se eu pegar este papel e colar aqui, ele pode descolar. Da Delbras até ela descola, mas o papel fica tudo torto, tá, gente? Dá pra fazer, mas ele fica tudo, sabe? Tudo feio. Tudo enrugado, tudo feio. Então, o que que eu venho aqui, ó? Eu venho aqui, ó, e passo uma colinha. Porque eu vou conseguir dar uma dançadinha com ele, tá? Essa cola aqui, gente, é a cola da Delbras, da Aquapit, ó. É uma cola japonesa. E aí eu uso essa parte que é a escovinha lá, sabe? Que ele desliza bem ali na. Ele espalha bem a cola ali, ó. Então, a partir do momento que eu coloco aqui, ó, tem que colocar rentinho. Mas eu consigo dar, tá vendo? Ó, ele anda aqui, ó. Ele desliza, ele escorrega. Então, ó, eu consigo dar uma movimentada. E assim, aqui nas lives, gente, eu acabo não fazendo de passando cola, mas se você vai fazer na sua casa, dá uma passada de cola aqui assim, ó, rapidamente. Isso daqui facilita bastante. E aqui também você pode passar uma colinha, mas a fita, a dupla face, eu gosto bastante de trabalhar com ela, tá? Se você quiser ter certeza que vai ficar colado pro resto da vida, aí vocês fazem dessa forma, tá? Então, ó, só pra, né, não esquecer aqui, ó, que é a capa. Eu vou colar aqui e aqui já ficou a minha abinha, certo? Eu já fui deixando, gente, aqui, ó, prontinho, ó. Tá vendo, ó, aqui a estruturinha, ó. É só ir colando uma em cima da outra, ó. Eu vou vir aqui, ó, que aqui eu já tinha deixado pronto, ó, e vou colar aqui, ó. Essa daqui eu vou colar aqui, ó. Então, o que que eu gosto de fazer? Eu jogo tudo pra um lado só. Ou eu jogo tudo pra frente, ou eu jogo. É, melhor pra cá, ó. Que eu digo assim, que às vezes eu me atrapalhava na hora de colar aqui, ó. Então, ó, joga tudo pra frente, ó. E aí você consegue colar de boa aqui, ó. Passar a colinha aqui, ó, pra eu não me atrapalhar aqui, se colar, né? E colo a minha folhinha aqui, ó. Gente, eu achei super fácil essa estruturinha. É tipo aquela espinha de peixe, sabe? Só que. Só que não precisa ficar fazendo ela, entendeu? Então, às vezes, pra quem às vezes tem dificuldade, assim fica mais fácil, sabe? Ó, agora aqui eu vou colar. Aqui, ó. Vou só amontoando em cima, ó. Essa aqui é a primeira. Eu gosto sempre de começar de baixo para cima, tá? É que como eu já tinha deixado aqui essa daqui, eu acabei. Aí eu colei na que era ali, ó. Ó, essa daqui, ó, já deixei aqui, ó, que é a que eu vou colar aqui. E essa daqui, ó, eu vou colar aqui. E essa abinha vai ficar soltinha. Só que eu colei ela errado, né?
quis fazer de outro jeito. Peraí. Senão não vai ficar a abinha pra lá. É assim. Fala, Gustavo. Fala, Gustavo. Nenhuma dúvida? Hã? Hein, Gustavo? O Gustavo tá mudo por quê? Ai, tá aqui, ó. Faltou uma aqui, ó. Falta colar mais uma. Pra ficar as coisinhas tudo certo aqui. Eu me atrapalhei aqui. Tá um silêncio e eu fico nervosa com o silêncio, Gustavo. Gustavo, fale algo. Ó, sim, colar aqui. Tava certo aqui, colado aqui, Gustavo. Ó. Gente, a semana que vem tem o quê? Diz aí o que que tem a semana que vem, Gustavo. Aula do que semana que vem, Gustavo? Eternizando. Gente, eu descolei aqui, mas tava certo, tá? É que tava faltando uma aqui que eu quis. Eu quero ficar adiantando serviço e eu atraso, sabe? Quis ficar adiantando serviço aqui e atrasei o negócio. Ó. Então, ó, vocês viram? Ficou certinho. Então, tem uma, duas, três, quatro, cinco pagininhas. E aí, aqui, ó, tá vendo, ó? Ficou uma abinha pra cá e uma abinha pra cá que vai grudar aqui, ó. E a gente já vai grudar agora, ó. Já vai dar uma coladinha aqui, ó. Passar uma colinha. E a gente vai colar antes de fazer a guarda ali, ó. Por quê? Porque aí a gente vai esconder essa linha. Aí, gente, aqui tem 14,5. Então, eu centralizo aqui, ó, pra ficar meio que quase a medidinha ali certinho. Eu sempre faço meus albinhos com meio centímetro interno, né? Meio centímetro menor do que a capa, ó. Então, eu vou vir aqui com a capa, ó. E aí, eu me baseio no que já tá ali embaixo, ó. E colamos a capa. E pronto, ó, gente. A estruturinha dele já tá pronta, ó. Então, você viu como? Eu achei, assim, bem simples, porque é muito repetitivo, né? Então, aqui a partezinha, ó, já tá prontinha. É bem rapidinho mesmo. Aí, meninas, tem a lombadinha, ó. A lombadinha eu fiz da seguinte maneira. Eu peguei uma folha colorida. Essa daqui é um papel da My Memories Craft, daquela coleção My Home. Aí, ó, tem 9,5. De assim, ó, 9,5 assim, e de altura aqui, ó, tem 15. Por que 15? Porque ele vai ficar aqui, ó, e aqui tem 15. Então, aqui fora eu tenho que fazer com a medidinha certinha, ó. Aí, pra ficar assim, redondinho, eu faço os vincos. Então, pra fazer o vinco, ó, eu posicionei aqui com 3 centímetros e passei aqui o vinco. E aí, eu vim fazendo de meio e meio centímetro até... Eu vou escorregando aqui, ó, até 6,5, que aí vai sobrar 3 aqui também com essa medida, tá? Então, ó, eu vou vincar em 3 e venho vincando até 6,5. E aí vai dar certinho, certo? Aí, ó, muito simples. Vamos colocar ali a lombadinha, ó. Aqui, gente, eu fiz com 3 centímetros, mas poderia até ser com 2,5 também, tá? Que aí daria certinho a fita aqui. É que o primeiro eu fiz com 3 e aí eu mantive. Mas dá pra fazer com 2,5 também. Mas assim que a medida já tá pronta, vai ficar mais certo. Ó. Vamos passar aqui uma... Pra fixar, né? E cadê? Ó, tiro aqui. Então, assim, eu gosto de trabalhar com a dupla face, gente, por causa do... Que não faz muita melequeira, né? Ó, vou passar aqui.
E vou colar aqui. Então, você consegue dar uma escorregadinha. Como ele tá com a colinha, você consegue dar uma escorregadela com ele. Ó. Aqui, gente, eu não vou passar cola, tá? Essa estrutura, gente, ela também você pode usar ele nos albinhos que aqui é durinho, porque aí você vai pegar isso daqui e vai colar no papelão mesmo, assim, sabe? Então dá pra fazer essa estruturinha também no com aqui rígido, né? Com outra partezinha de roller, por exemplo. A gente aqui é muito simples, ó. Ó, assim já ficou bonito. Ó, que bonito que ficou com branco. Já fica bem bonitinho. Ah, então aqui, ó, esse é só. Hora que você. É que eu já tinha deixado dobradinho, né? Mas a hora que você fizer os vincos, eu não vim vincando com ele, tá? Você vem com um cabo assim de pincel, ou alguma coisa que tem assim redonda, e você faz assim, ó. Deixa eu tirar essa dupla. Ah, essa banana aqui que não vai dar certo. Ixi, ficou tudo cagado aqui. Fui tirar, ela grudou mesmo. Essa aqui não descola, não. Ó, mas você vem e faz assim, ó. Quando ele tiver todo dobradinho, você vem e faz assim, sabe? Ó, você deixa assim redondinho. Você não vem vincando mesmo, nesse caso aqui de fora. Porque é uma área que ele vai ficar abrindo e fechando. E aí, o papel pode começar a rasgar. Não rasgar, ele começa a ficar meio quebradiço, entendeu? Fica bonito também, gente, fica até com um tecidinho aqui. Fica bem bonitinho. Que aí não tem tanto problema. Se você ficar vincando muito, ele vai rachar toda aqui a lateral. Como ele é um papel escuro, você vai perceber, tá? Com o tempo, tá? Que aí com o tempo acontece isso, tá? Aí, meninas, o que que eu fiz? Ó, a coleção. No kit vai todos os papéis da coleção Celebre. Vão papéis brancos para vocês fazerem. Acho que são 6 papéis. Porque dá pra você fazer todo o álbum e ainda sobra um pouquinho, tá? Uns retalhinhos. E vai o papel da Dani Pérez. E vai esse papel, a folha inteira também, tá? O papel da Dani Pérez eu acabei usando só metade internamente. Mas você consegue usar, vai sobrar, né? E aí você pode também fazer mais retalhinhos, ó. Ah, eu falei pra vocês que aqui tem bastante folha de recorte, ó. Tem essa que são das tags, ó. Que é a tag que eu usei aqui na capa. E ó, bastante recorte, ó. Tem bastante elemento de recorte, ó. Aqui tem outro, só são 3 folhas. Só de recorte, tem mais tags, ó. Aí, o que que eu fiz? Eu gosto muito, gente, de olhar os versos. Ó, eu usei esse verso. E na parte interna eu usei esse verso, ó. Às vezes eu gosto mais do verso, gente, que a capa. Mas esse aqui, os dois estão bonitos, ó. Então, ó, o que que eu faço para fazer a capa? Tem 15, né? Eu gosto de deixar uma bordinha muito pequenininha. Muito pequenininha. Aí o que que eu faço? Ó, aqui eu abro meu bracinho para poder ficar melhor. Que aqui abre a quantidade. Ó, mas ele fica maior. Vai até 30, 40 centímetros aqui. Ó, então eu venho aqui. Meu papel tem 15, né? Aí o que que eu faço? Eu escorrego aqui, ó, 2 milímetros a menos. Que aí vai ficar uma margenzinha de 1 milímetro, que é o que eu quero, tá? Então é 14,8, né? Mas eu sempre venho, eu faço bem assim mesmo, gente, ó. Eu venho aqui no 15 e escorrego 2, assim. Eu não fico nem pensando em numeração. Eu venho e escorrego 2 aqui que eu falei a medida que eu quero. E aí aqui também, gente, aqui é uma régua também, ó. E aqui eu faço a mesma coisa. Eu vou até o 14,8 ali, né? Viro aqui. Meço aqui de novo, 14,8 aqui, né? Escorrega aqui. E pronto, ó. Já fiz aqui a minha capa aqui, ó. Deixa eu ver se no verso. É, o verso também é a mesma coisa. Eu vou tirar tudo aqui, ó, porque a minha lâmina já tá ficando ruim. Quando o papel começa a ficar ruim pra cortar, é porque tá precisando trocar a lâmina, viu? A minha lâmina já está precisando cortar. Ele vai ficando, tá vendo assim, ó? Não é que a guilhotina tá ruim, é a lâmina que já deu o que tinha que dar, entendeu? Mas aí, gente, o que que eu faço? Eu pego a dobradeira aqui, ó. Eu gosto sempre quando corto o papel, para não ficar aquelas rebarbas, ó. Você passa assim, ó, a dobradeira. Que aí dá uma. Acho que fica com uma carinha melhor, tá?
Ó, aqui ficou umas rebarbinhas, mas é justamente da minha lâmina que já deu o que tinha que dar já. Ó, então a gente vai colar aqui, ó. Então eu venho aqui e colo aqui, ó. Eu posso colar com a dupla face ou com a cola. Neste caso aqui, eu acho que vai ser mais rápido eu colar com a cola. Mas se eu tivesse de boas, acho que eu colocaria com a dupla face. Por quê? Porque com a cola, gente, aqui, com a dupla face, ele vai ficar certinho colado aqui, tá? Como eu tô sem rolinho, tô só com isso aqui. E com o rolinho também, gente. Aí o papel começa a ficar enrugado, que vai muita cola. Pra um acabamento mais bonitinho mesmo, eu passaria dupla face, tá? Que aí ele fica bem grudadinho, bem legal. Certo, certo. Ó. Eu deixo uma bordinha, ou eu posso deixar sem bordinha também, tá, gente? Com a dupla face, você pode deixar até sem bordinha, que aí não vai ficar levantando, tá vendo? Aqui, ó, tá sem cola e fica levantando. Com a dupla face, eu elimino esse problema, tá? Por isso que eu gosto de usar, nem que for dupla face só nas laterais, tá? Ó, já vou colar dos dois lados aqui, mas olha que bonito que ficou aqui, o branco com esse azul escuro, né? A gente faz assim, quer passar nas pontinhas, mas suja a base de corte, aí depois suja o trabalho, sabe? Essas coisas. Geralmente eu deixo já pronto essas coisinhas com a fita dupla face, mas é que o álbum era tão simples, que eu falei, gente, se eu deixar também tudo pronto, vai ter nem muito o que fazer, né? Ó, prontinho, ó, já tá coladinho. Aí a gente vai pra montagenzinha da capa mesmo, ó. Internamente, gente, tá vendo? Ó, fica essas coisas aqui, né? Que é ó, tá vendo? As emendas aqui, né? Daquela parte. Então, nessas partes eu coloco mesmo a parte cubro com papel, tá vendo? Pra eliminar essas coisas aqui, ó, que fica feio. Aí, meninas, eu peguei uma fita, amarela. Eu gosto bastante de usar fita, mas eu só Opa, usei assim. rapidinho, só fala, até o Nailson está perguntando também. A gente está fazendo uma manutenção breve aqui no Instagram para ver se o Insta volta. O Insta está fora neste momento. Gente, ontem eu tava assistindo uma live. Então, Gustavo, vocês ouviram que o Gustavo falando que tá fora, né? Ontem eu tava assistindo uma live de uma famosa de outro ramo, nada a ver, né? E a live dela tava com 8 mil pessoas, caiu 3 vezes. 3 vezes caiu. Então, acho que o Instagram tá meio bugado. Tá meio zoado o negócio. Porque se o live da menina, que tinha 8 mil pessoas, caiu 3 vezes. E eu acho que tá meio bagunçado mesmo esse Instagram. Esse Instagram, acho que ele não vai muito com a minha cara. Embora eu goste muito dele, ele não vai muito com a minha cara. Que ele tem dessas. Ó, acabei colocando dupla face mesmo, ó. Às vezes eu coloco cola mesmo, essa cola transparente eu gosto de usar. Ou às vezes eu coloco dupla face. Os dois jeitos eles colam, tá? É que a dupla face, às vezes ela dá um trabalho pra sair. E eu prefiro às vezes passar cola por causa disso. Porque ela não dá aquela, né? Aderência. Ó. Então, ó, coloquei um pedacinho de fita, fita laranja, fita amarela. Gente, ó, calor. Este calor está me deixando meio biruta. Ó, aí, meninas, a tag, né? Vamos para a tag. Cadê a tag? Ó, às vezes, o que que eu faço? Para não ficar aquela bagunça de tag, eu gosto de ir tirando conforme eu for usando, tá? Ó, então, eu vou usar essas duas aqui, ó. Então, eu venho aqui, ó, e tiro só elas mesmo. Eu faço os cambalachos assim mesmo, gente, pra meio que eu tentar não ficar usando muito estilete com a régua. Ó, eu vou virando o papel, tá vendo, ó? E aí eu consigo ver o que que eu estou cortando. Aqui nessa lâmina, ele tem aqui no meio, ó, uma sete, tipo um vinco, né? Um rebaixadinho, que é onde tá a lâmina, onde vai cortar. E é por aqui que eu vejo
aonde tá cortando, ó. Aqui também tem, ó, um rebaixo, né? E aqui um rebaixo. Então, aqui passa a lâmina e aqui é onde é o limite da lâmina e aqui também é onde tá passando. Então, ó, eu venho com ela aqui, ó, e aí por isso que corta certinho, tá? É ela que eu uso pra ver onde eu tô cortando. Aí, ó, aqui ficou uma rebarbinha de nada. Porque, como eu disse, minha lâmina ali tá ruim, tá? Quando a lâmina tá ruim, vai ficando tudo cagadinho mesmo. Como Aí. é casa de ferreiro, espeta de pau? Então. Casa de ferreiro de espeta de pau. Gente, vocês não vão acreditar. Porque, assim, aqui na loja, gente, o estoque fica lá em cima, né? E ontem eu vi que tava ficando ruim. E eu fiquei com preguiça de subir pra pegar uma lâmina. Foi por isso que eu não troquei. Aí eu ia pegar hoje e esqueci de pegar. Ó, aqui eu posso pular, cortar tanto com a guilhotina como com aqui, ó. Toda vez que vocês forem cortar aqui, com estilete e tal, ó, vocês usem régua de metal, tá? Porque é melhor. A régua de acrílico, às vezes você come o acrílico e não corta o papel. Então é melhor sempre ter uma réguinha de metal, tá? Aqui na loja nós temos de 15 centímetros a 60 centímetros. A de 60 tá na loja virtual também, Gu? Acho que não. Não, porque É é ruim de. tanto caro o correio. É, fica muito caro o correio. Gente, aqui pra furar, ó, eu acabei usando a cropia dial, mas aí vocês podem furar aí com o que vocês tiverem em casa. Dá pra fazer com aquele furador, sabe? Da Toque que eu mostrei a semana passada. Já vou deixar o furinho aqui, ó. Porque aqui, ó, eu passei uma fitinha. Deixa eu pegar aqui a minha fita. Uma fitinha simplesinha, gente, ó. Cortei aqui. Eu gosto bastante de fazer essas brincadeirinhas assim, sabe? Esse daqui eu grampeei, tá? Então eu passei a fita aqui, ó. E eu grampeei. Eu gosto bastante desses grampeadorzinhos de que é aquele de 10, é o número 10, sabe? A medida do grampo. Eu acho eles bem delicadinhos aqui. Então, eu dou uma grampeadinha aqui, ele vai ficar preso. Essa é uma tag. A outra tag, eu peguei um fio encerado. E dei um, assim, ó, dobrei ao meio, né? Peguei ali, sei lá quantos centímetros tem. Acho que tem uns 30. 30 centímetros. Dobra ao meio. E aí, gente, ó, pega aqui, ó, passa aqui. E eu não sei como é que chama isso aqui, este nó. Ó, você pode passar desse lado ou passar desse lado, depende do efeito que você quer dar, ó, tá vendo, ó? Eu vou usar desse lado aqui, deste jeito que do outro eu usei do outro jeito. E aí, ó, você vem aqui, eu dou uma faço tipo um arquinho aqui pra cima, sabe? Dou uma arredondadinha aqui e eu prendo aqui com uma dupla face essa partezinha aqui, ó. Ai, meu Deus. Que a dupla face grudou bem aqui na minha. Ó. Tá vendo? Eu ajeito aqui o jeito que eu quero, o tamanho, e ponho uma dupla face aqui, ó. E aí, agora, meninas? Ah, tem mais um pedacinho aqui de uma. Esse aqui, ó, das lantejoulas, que eu vou precisar dele também. Ó, vou tirar a lantejoula aqui também. Ó, nesse daqui que eu fiz aqui, todos eles eu dei aquela. Eu usei aquela esponjinha que eu já mostrei aqui, sabe? Pra dar aquele acabamentinho aqui na lateralzinha, sabe? Com a carimbeira, né? Vocês podem fazer também, ó, com esponjinha assim, ou com aquele dedalzinho. E aí, ó, você vem passando aqui, ó. Tá até. A esponjinha aqui, ó, tá até com. Já faz tanto tempo que eu usei ela e ela permanece aqui com o negócio, ó, com a tinta. Ó, então eu coloquei aqui, e esse daqui, ó, eu coloquei aqui por trás pra, tipo, dar uma chamada de atenção nessa tag aqui, ó. Essa tag eu também usei ali com. Mas não vou fazer, não. Vou fazer sem. Sem o acabamentinho aqui, ó. Deixa eu ver.
Então, já vou deixar montadinha aqui. Aí, o que que eu fiz, gente? Umas coisinhas que eu me atento, né? Ó, eu procurei deixar o grampo aqui, ó, que ele ficou dentro desse círculo, sabe? Então, não é que, ah, coloquei ali na orelhada. Eu pensei, sabe? Eu falei, ah, eu quero aqui porque vai chamar atenção aqui também. Melhor do que colocar de qualquer jeito. Então, é uma coisa que você pode pensar também, tá? Aí, meninas, ó, esse aqui é um chipboard da Artmon. Não, da Artfácil. E eu pintei ele com a tinta do guache. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Essa daqui é o que a gente tem aqui na loja, ó. Ela é ótima também, só que ela tem bem mais cores, ó. E é bem bonita. Essa aqui, gente, ó, tem várias cores. Daria pra eu fazer mais coisas. Mas eu tenho essa, que ainda tá bem nova, né? Então, mas pra vocês, quem não tem e tem interesse, tem aqui na loja essa daqui com. São 30 cores, né? 21 cores, desculpa. São 21 cores. E o que chegou pra gente recentemente, gente, foi esses pincéis aqui, ó. Rosa, que quando eu vi eu quase morri. São os pincéis da Arte Montagem, tá? Tem vários tipos. Tem o Pitoá lá, que é um que dá pra usar com estêncil, que fica bem legal. Eu peguei aleatório lá essas três medidas. Eu gosto bastante do fininho, gosto desse. Eu tenho os meus pincéis aqui, ó, tá vendo? Os meus são da Prima Marketing, que acho que tá em falta no site, não tem mais. E eu tenho também, meninas, esse daqui, ó. Que eu acho muito legal, porque ele vem vários tamanhos, ó, tá vendo? É da. Aqui, ó, esse é Studio aqui, ó. É da Ranger, na verdade, tá? É Studio, mas é da Ranger. Eles são excelentes, excelentes mesmo. Tá vendo, ó? Tem esse aqui, ó, que é bem pra aquarela mesmo, que ele tem a ponta mais assim arredondada. Então, ele tem várias medidas. São um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, são sete pincéis, que são os que eu tenho, tá vendo, ó? Eu tenho tanto da Prima como eles aqui, ó, tá vendo? Eu gosto muito deles, muito mesmo. Mas o da Arte Montagem também eu tô bem encantada com eles, porque eles são rosa, né, gente? Lindos, rosas. Que a gente adora um rosa, né? Então, gente, o que que eu venho? Aí você pode pegar ou um copinho. Eu não sou expert, não sou, não fico pintando aquarela. Eu vou na orelhada mesmo. Então, assim, ou você vem com aqui e molha o pincel e vem molhando, ou você pode também, que tem que hidratar a dita da tinta, né, gente? Aí, ou você pode vir com um espirrador também e ir molhando aqui, tá? Eu vou pegar aqui, esse aqui, ó. Então, eu peguei esse rosa mais escuro aqui, ó. Peguei e só fui aqui pintando. Na verdade, gente, eu separei primeiro, tá? Eu vim com. Pra quando eu vou fazer esse negócio de separar, eu venho com estilete, tá? Então, eu separei essa daqui, ó, que eu usei lá dentro, ó. Aí, uma eu vou ter que danificar, certo? Eu vou danificar essa daqui, que vai ficar escondida aqui, ó. Então, ó, eu quero usar essas outras duas em um outro canto. Que assim, elas iam ficar escondidas ali embaixo do papel. Aí, eu falei, ah, eu vou tirar ela e vou esconder, vou colocar ela em outro lugar. Eu gosto de tirar, gente, com um estilete, que eu acho que o acabamento fica mais bonito do que com a tesoura. Faz com cuidadinho, né? Pra ficar bem bonitinho. Ó. Eu vou pintar só a que vai na capa, tá? Eu pintei as duas, o meu eu usei internamente, mas aqui eu vou pintar só essa mesma. Ó. Vou pegar um pincel mais larguinho. Ó, então aqui, gente, segredo não, gente, é bem pintar. Então, essa parte do chipboard, você pode fazer o emboss. Que eu fiz da aula passada, lembra? Fica bem bonito, dá pra você fazer o emboss aqui. Você pode só colorir com a carimbeira. Você pode colorir com lápis de cor. Você pode colorir com marca-texto. Você pode colorir com o que você quiser, gente. Vocês podem fazer o que vocês quiserem, não tem regra não. Ah, isso pode, não pode, tudo pode. Ficou bom pra você, tá ótimo. Então, vocês têm que. Pode pintar com tinta. Tinta PVA, tinta acrílica, tinta. O que der. O que der pra vocês pintar, vocês podem pintar. É assim. Essa daqui fica brilhante, né, gente? Pode passar cola e passar um glitter. Gente, inventa moda. Então, ó, pintei aqui. Já vou deixar ela ali secando. E aí, gente, eu me arrisquei a pintar a bonequinha. Porque a boneca. Lembra que eu falei do bolo que eu pintei internamente?
E a mesma coisa eu fiz com a bonequinha. Ó, eu até deixei aqui pra pintar junto com vocês. É capaz até de ficar cagado, porque, né, a gente fica nervosa. Mas, ó, eu peguei essa bonequinha aqui, ó, tá vendo, ó? Ela é em preto e branco. E aí eu pintei, porque eu não gostei de usar ela em preto e branco. Eu acho que eles fizeram isso justamente pra gente poder pintar, né? Então, o que que eu fiz? Eu vim com um fininho, bem fininho. E vim pintando aqui o pedaço aqui, gente, ó. Eu gostei bastante, sabe? De pintar aqui. Mas não sou especialista, gente. Eu não manjo disso. Não sei dos parangolés. Tenho até vontade de aprender. Quem sabe um dia, né? Eu vou aprender uma aquarela. Mas achei bem satisfatório minha pintadinha ali. Achei que ficou bonito. Aí, gente, o que que eu. É assim. É, eu acho que. Eu não tenho as manhas, né? Mas depois que secou, eu vim de novo com a tinta e dei uma passadinha aonde seria tipo um. Pra dar meio profundidade, sabe? Eu acho que é legal. Então, assim, tudo você tem que esperar secar, né? Bonitinho, tal. Deixa eu fazer o coraçãozinho aqui, ó. Que esse aqui, ó. Porque, assim, você espera secar, o negócio acho que não fica meio manchando, tá vendo? E aí, ó. Eu venho molhando um pincel muito de boa aqui. Fazer as bolinhas aqui, ó. Que eu não vou pintar inteira lá não, gente. Que não tá dando não, né? Pra ficar gastando tempo pintando isso aqui. Mas assim, eu só queria mostrar pra vocês que tem outras possibilidades, entendeu? Que nem a menininha, você pode pintar com lápis de cor também. Você pode pintar com caneta gel. Você pode pintar com o que você tiver em casa aí, que você tá com vontade. Só lápis de cor normal. Então, a menininha, ó, fui pintando. Então, assim, eu não vou ficar mais pintando aqui, porque é só pintar, né, gente, ó. Então, tá vendo? Ela tá todinha pintada com. E ele é meio. Como ele é metalizado, fica bem bonito. Não sei se no vídeo aparece, mas fica super bonitinho, tá? Certo! Eu até queria pintar inteira, mas eu acho que vai demorar muito, né, Já gente? são 9 horas e 1 minuto. É, porque já são 9 horas e 1 minuto, gente. Então, ó, o que que é aqui, gente? Aqui a montagem é muito simples, né, gente? Muito simples. Ó, vou até sair colando aqui já, ó. Então, ó, eu passo só um fiozinho de cola, ó. Só um fiozinho de cola. Que não há necessidade de você ficar besuntando. É, besuntando. Ficar passando muito. Ó, aqui como já tenho. Eu não coloquei. Assim, naquela ali eu até coloquei fita banana, mas eu não gostei muito, tá? Como já tem esse fio encerado aqui, ele já vai dar um voluminho, tá? Então, não carece de ficar colocando mais, não. Ó, aqui eu coloquei. Ah, esqueci do negócio, né, gente? Das estrelas. Ó, a estrela, gente, também eu passo pouquinha cola, ó. Ai, meu Deus. Passo pouquinha cola em alguns cantinhos só, não passo em tudo, não. E aí você posiciona aqui do jeito que você achar melhor, ó, tá vendo? Aí ele vai ficar escondidinho ali, ó. Ai, gente, aí basicamente é isso mesmo. Aí a menininha que vai aqui, ó. Aqui, ó, é também é recortar. Ah, tio, eu só vou recortar esse só. Vou recortar esse, Gustavo. Dá tempo? Dá, né? Por quê? Porque eu vou mostrar pra elas como que recorta. E tudo é treino. Ó, eu também tiro aqui, ó, a parte que eu quero já cortar. Hã? Ó, já corto aqui assim, ó. Aí, gente, aqui no meinho, tem umas partezinhas que fica super bonitinho se você tirar fora, né? Então, você tem que usar um estilete de precisão para cortar aqui no meio, tá? O estilete de precisão, quem tá aqui já deve estar cansado de ouvir eu falar isso, né? Ele parece uma caneta, então você consegue movimentar assim super bem, ó. Então, você vem recortando aqui os meinhos, sabe? E é aquilo, gente, recorta quem quer. Eu gosto de recortar o meio, eu acho que é bonitinho. Dá trabalho? Dá. Mas a gente gosta do trabalho, né? Mas se você não gosta, não precisa cortar. Se você gosta, mas não sabe, treina.
que uma hora você vai conseguir. Tudo é treino. Até o scrap, gente. Quando a gente começa de um jeito, né? Aí depois você vai fazendo, olha aqui uma, olha ali outra. E a hora que você vê, você já tá fazendo os seus. Ó. Aqui, gente, você vai vazar ele inteirinho, ó. E aqui eu vou parar de vazar já, que daqui a pouco o Gustavo me dá as contas, gente. E aqui você vai vazando ele inteiro, ó. Aí, a tesoura, gente, o que que eu gosto? Eu gosto muito dessa Cutter Bee. Ela é uma tesoura de precisão. Está fora da tela. Vocês têm que ir, gente, testando as tesouras que vocês se adaptam. Ó, nesse caso aqui, ó, você gira, gente, o papel. Não é a tesoura. Vocês estão vendo, ó? Você vai virando, ó, o papel. E aí eu vou contornando o desenho. Começa com uma margenzinha mais larguinha. Depois você vai tentando uma margenzinha, essa partezinha branca, né? Menor. Vai treinando, começa. E às vezes você usa uma mais larguinha, às vezes você usa uma mais rentezinho ali ao desenho. Tudo vai depender do efeito que você quer dar, ó. Mas é facinho, gente, de cortar. Você tem que achar a tesoura que vai ser confortável para você. Eu gosto bastante dessa, mas tem a do Tim Holtz também, que é muito boa. Tem o pessoal que gosta muito. Tem uma da Hide Swap que é bem legal também, que inclusive tá para chegar. Ela é gordinha aqui, ó. Ela é bem, porque assim, ó, tá vendo? Minha mão também é gordinha, meus dedos são gordinhos. Ela é bem gordinha aqui, ó, e ela é de precisão. Ela é menorzinha, pequenininha assim, mas ela é bem boa para cortar essas coisinhas assim, sabe? Recortar os papéis. E aí, gente, os papéis, quando você não tá muito assim, muito com a criatividade muito, né, ligada, assim, começa a cortar os papéis, vai adiantando. E aí, a hora que às vezes você tá cortando o papel, você vai te dando uma luz, sabe? De você começa a ver os desenhos e tal, e aí você vai já meio que se inspirando. E é legal, né? É vocês irem cortando e a hora que vocês estiverem com tempo ou dispostas a fazer algum projeto. Já tá ali cortado, porque é o que toma bastante tempo mesmo é fazer os recortes, gente. Os recortes tomam tempo danado. Ó, então assim, aqui eu não terminei de vazar, tá? Mas depois vocês podem terminar. E aqui, ó, eu prendi aqui. Só que eu vim fazendo, o que que eu fiz, gente? Depois que eu que ela vai ficar esse fiozinho aqui, né? Aí eu vim meio que dobrando assim, ó, pra baixo e pra cima, pra baixo e pra cima. Pra ele ficar tortinho mesmo, sabe? E aí, eu prendi assim, eu passei cola só em alguns pontos aqui desse fio. Aqui eu não passei cola e passei cola só em alguns pontos do fio, ó. E aí eu vim aqui e grudei. Então ele vai ficar meio com um movimentinho, ó, tá vendo, ó? Não sei se dá pra ver no vídeo, ó. Mas aqui ele não tá preso totalmente, tá? Então é uma dicasinha aí que fica aí pra vocês treinarem. E ó, internamente, gente, eu fui usar. Dentro, o que que eu vou fazer? Sempre eu procuro montar primeiro a capa e depois eu venho montando internamente. Internamente, eu vou montando, às vezes, com retalhinhos que vai sobrando das coisas. Ah, eu esqueci de colar aqui, ó. A parte interna, ó. É a mesma coisa da capa, ó. Eu vou cortar o papel aqui, ó, de 14,8, né, ó. 15, dou uma escorregadinha aqui, ó. Vou cortar aqui, ó, 14,8. Gente, essa guilhotina. Viu como? Você imagina se eu tivesse medindo 14,8 com 14,8 na régua e depois pegando estilete. Então, assim, eu falo que, assim, é uma ferramenta que super vale a pena, viu, adquirir. Então. Vamos lá rapidinho. A Gabriela está perguntando se essa estrela que você usou na capa aí, se ela tem um site. Tem. O código dela é CH. Traço 109. É isso, Gustavo? Não sei, repete. CH, Não, eu tenho não, marcado. no microfone. É, CH, deixa eu pegar meu caderninho, gente. É CH traço 109. Ela é linda, gente. Mas tem lá no site. Só jogar o código no campo Só de jogar busca. no campo de busca. Ela é linda, eu acho linda essa. Eu já usei em outros projetos também. E aí, gente, ó, aqui, ó, é só colar aqui. Aí você pode escolher o lado. Eu confesso que eu fiquei bem na dúvida, viu? Desse aqui eu vou colar desse lado, mas no outro eu colei desse, ó.
Fica bem bonito. Fica muito bonito. Ó, então aqui, ó. Deixa eu só mostrar pra vocês. Aqui, ó, eu acabei usando um furador, que é esse furador aqui que eu também acho super bonito, ó. Ele é tipo eu laranja, limão, sei lá, lembra fruta, assim, meio tropical. No entanto que o nome dele eu dei de tropical, né, Gustavo? Tem umas coisas, gente, que não vem com nome. E aí eu dou o nome. E eu acho bem bonito, ó. É um furador bem bonito. E aí, ó, aqui, meninas, eu fiz, é que acho que tá bem branco, não tá dando pra ver mais. Mas tá vendo? Rosa é onde é a foto. Se você for colocar uma foto, aqui acho que fica bem bonito colocar uma foto 10 por 15 grandona aqui. Só que aí você, porque como dobra aqui, ó, o ideal é que você corte a foto da mesma maneira que tá aqui, ó. Ó, tá vendo que tá um frisinho aqui, ó? Se você for colar uma foto, você separa a foto assim e deixa esse vãozinho que vai ficar melhor, tá? E aí, gente, é só enfeitar mesmo, ó. Aí é só recortar e enfeitar. Essa parte aqui, ó. Essa página aqui, eu achei ela bem bonita. Que é essa daqui, ó. Ó, tá vendo? Eu usei uma parte na capa e sobrou essa parte. Aí, na verdade, gente, eu vim aqui, ó, e tirei essa parte aqui, ó. Tá vendo? Ó, eu usei esse desenho. Eu cortei de fora a fora aqui. E aí, eu coloquei aqui e tirei as lateraizinhas aqui. Foi isso que eu fiz, tá? Que eu achei bem bonito. E aí, teve num outro lugar que eu usei do mesmo jeito. Aí, isso aqui também foi sobra de alguma coisa. Ah, foi sobra daqui, ó. Tá vendo, ó? Eu virei, catei, peguei desse lado aqui, porque ficou justamente o tanto. Deu certinho, gente. Então, eu vou tentando aproveitar o papel, entendeu? Ó, esse aqui, ó, foi sobrinha. Desse aqui, ó, que eu coloquei aqui. Que mais que, ó, que eu fiz? Ah, então, aqui também, ó. Esse papel é o papel da Dani Pérez, tá? Então, ó, como aqui tem as dobras, ó. Então, eu fiz 14,8. Aí, deixei o miolinho aqui. Se vocês tiverem com paciência, vocês podem cortar aqui um bem pequenininho, tipo com 3 milímetros, pra colar aqui no meio. Eu achei meio desnecessário, tá? Mas, porque senão, se vocês colarem uma coisa só. Dá trabalho e depois, na hora, às vezes, de ficar abrindo e fechando, às vezes não fica tão bom com o tempo, tá? Já aconteceu de eu fazer de fora a fora, tá? Mas esse lado, assim, pra esse albinho que vai ficar movimentando muito, eu acho melhor fazer, tá vendo? Aqui eu também eu deixei um vãozinho, tá? Acho que é isso, meninas. Que aqui, ó, aqui, o que que eu faria também? É porque, assim, senão não dá tempo, né, gente? Mas aqui, ó, vocês podem colocar um bolsinho aqui. Pode colocar um bolsinho aqui para colocar tagzinha, colocar mais foto, que os bolsinhos, gente, é para colocar foto também. Então vocês vão colocando foto. Então acho que fica bem legal, gente, ó. É um albinho super simples e cabe bastante foto, tá? Aqui também eu acho que fica bonito colocar a foto aqui, ó, meio parte entrando aqui nesse rasgado. Fica super bonitinho. Tá vendo, ó? E aqui pode colocar foto também, fica super bonito, ó. Ah, então, e aí a parte de abrir e fechar, vocês vão definindo. Eu poderia ter deixado assim também, ó, tá vendo, ó? Então, vocês que vão definir o que que vocês querem, certo? Pronto, Gustavo. Aí, eu coloquei umas lantejoulinhas. Ah, no kit, gente, deixa eu só mostrar o kit pra vocês, né? Porque lá, acho que no site não tem a descrição do que vai. Então, vão as folhas. Ó. Aí vai a cartelinha quando você compra, vem duas, tá? Mas tá indo só uma no pacotinho porque eu acabo rachando o kit, tá? Mas se você comprar avulso, vem duas nessa. Mas no kit só tá indo um. Então vai a plaquinha de roller já cortada. Tá indo uma fita banana. Ela é mais estreitinha daqui o que eu uso, mas é para vocês poderem experimentar o produto, que eu gosto bastante. Que eu usei bastante aqui internamente, gente. Muita coisa eu colei com fita banana. Ó, aqui, ó, tá vendo? Eu colei com fita banana, aqui fita banana. Eu usei bastante. Só que, gente, por garantia, eu tô passando fita banana nos dois lados dela, tá? Pra ficar bem bonitinha fixada, tá? Então, vai as fitinhas, o cordão, vai umas lantejoulinhas, tá? A grande e a pequena misturada. Vocês podem encher ali no projeto, acho que fica super bonito. E as folhas, gente, ó. Vai essa folha inteira, tá vendo? Da My Memories. Aí vão seis, são seis folhas, eu acho. Um, dois, três, quatro, cinco. São seis folhinhas, ó.
Tem a da Dani Pérez, que sobra metade praticamente. Sobra metade, né? Que eu usei só metade dessa aqui. E aí as folhinhas da coleção, ó. E ainda sobra para vocês fazerem outras coisinhas, tá bom? Então é isso, meninas. Projeto finalizado com sucesso. Vocês adoram mini álbum. Mas eu sempre fico com a sensação, gente, que não rolou. Porque não dá tempo de fazer as coisas, dá tempo de fazer só a estrutura. Certo? Ó, vocês viram como foi, assim, é um álbum fácil de fazer a estrutura, mas a decoração, não sei para vocês, mas para mim a parte que eu mais demoro mesmo é a parte de decoração, que me toma um tempo bastante mesmo, né? É muito gostoso, é a parte mais gostosa, mas demora um tempinho. Então, vocês, eu sei, eu faço mini álbum porque sei que vocês amam, mas me dá uma sensação de que não finalizou, sabe? Que eu gosto de começar e finalizar. Eu estou tentando me desapegar disso para continuar fazendo, mas me confesso que me dá um negócio, certo? Que eu estou derretendo aqui neste calor. E é isso. Pronto, seu Gustavo. Algum recado que o senhor queira dar? Não, a gente está até agora tentando fazer o Insta voltar, mas não rolou. É, o Insta não rolou, o Insta tá de mal O com pessoal nós. está perguntando um monte de coisa, mas assim, não deu nem para ver, não consegui nem dar uma atenção nisso também. Mas enfim, vamos tentando É, responder. semana que é, a gente vai tentando responder. E qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem enviar no WhatsApp também, que os meninos, amanhã eles chegam e já começam, né, responder para vocês. E é isso. Então eu espero vocês na próxima quarta-feira, no mesmo bate-local, no mesmo bate-horário. Espero que o seu Instagram colabore conosco e que ele comece a funcionar. E é isso aí, meninas. Uma ótima semana. Muito Uma obrigada. ótima metade, né, de Uma ótima semana. metade, gente. Nós estamos em outubro, ó. Vocês têm noção disso? Que a gente já tá em outubro? Que só tem mais 3 eternizando? Gente, esse ano passou, assim, pra mim, eu tive a impressão que passou, embora, né, o país parou aí por longos meses aí, mas aí pra mim parece que passou voando. Essa sensação que eu tenho, nós, né, já estamos em outubro, né, já tem que montar a árvore de Natal, gente. Que a gente tem que montar já, porque é pra poder ficar mais tempo admirando, né? Porque tá passando tão rápido que aí a gente monta, já tem que desmontar, né? Então acho que eu já vou pensar em montar a árvore de Natal, né, Gustavo? Tem que começar, gente. Gente, então assim, muito obrigada por estarem aqui comigo nesta noite, por dedicarem tempo do seu dia aqui comigo. Fiquem com Deus e até a próxima quarta-feira, às 20 horas. Um grande beijo. Tchau, tchau.